Era na sua vida mesmo que tinha que acontecer isso. Você tentou fugir, correr para todo lado, mas o propósito de Deus na tua vida é muito maior. Escuta o que Deus vai fazer na tua vida nesse mês de agosto. Eu tô arrepiado. Eu tô impactado com o que Deus me mostrou aqui que vai acontecer na tua vida até o dia 15 de agosto. É de fazer você pular de alegria e chorar de felicidade. Com muita fé no coração, já digite teu nome aqui nos comentários que eu vou orar para você, vou orar pela tua casa e pela tua família. Me siga para revelações de Deus todos os dias, me dê um coração para fortalecer e o mínimo para impulsionar o engajamento. Tem uma pessoa que entrou aqui que você tentou fugir de todo jeito, ó. Você até pula vídeo que fala de Deus, só que esse vídeo você não conseguiu pular. Você parou aqui porque você tá passando o teu dia. Não tá sendo um dia bom. Os teus meses têm sido difíceis. Desde o começo do ano, me faz saber, Deus, você vem vivendo frustrações. Você foi traída por quem você não esperava, você confiou na pessoa errada, os teus projetos financeiros foram por água abaixo. Você tá dizendo, não tenho mais saída, eu não tenho mais o que fazer e a quem recorrer. Só que Deus te parou nessa revelação para te dizer, eu tenho uma grande promessa, ó Glória, eu tenho um grande propósito para realizar na sua vida. É por isso que para você que parou aqui, as coisas parecem ser muito mais difíceis que para as demais. Sabe por quê? Porque Deus te escolheu para viver algo, um tempo tão lindo. Deus me mostra dois tempos chegando na tua vida. Escuta com atenção, tô arrepiado. Já digitou teu nome aqui? Compartilhou, curtiu? Primeiro tempo, eu vejo um tempo de restauração. Essa restauração, ela consiste em três áreas da tua vida: emocional, sentimental e espiritual. Deus tá dizendo para mim que agora, a partir de agosto, a partir do dia 15 de agosto, é forte. Toma posse, deixa tua fé ser maior que teu medo. Deus começa um tempo de restauração, tá? Essa restauração, ela começa sentimentalmente, ela desce para uma cura emocional e traz um reavivamento, uma reanimação, um ânimo espiritual. Porque Deus está dizendo que você é escolhido, eleito, não tem para onde correr. Só que não vai ficar só nisso. Porque após esse tempo ser concluído na tua vida, eu vejo uma segunda etapa, que é um tempo de prosperidade, um tempo de realizações. Eu vejo Deus dando a condição, né? Levando, conduzindo você a um cenário de concretização. Você realizando projetos, você conquistando, você sendo abençoado de uma maneira que essa bênção chegue em você e passe para outras pessoas, porque vai ser muito grande que Deus vai fazer. Você não vai dar conta de administrar tudo sozinho. Só que Deus está dizendo, você precisa se manter fiel. O inimigo vai tentar te afrontar de todas as maneiras agora nesse começo de mês, porque ele sabe que o que Deus tem para a tua vida em muito pouco, num espaço de tempo muito curto, em muito pouco tempo, é grande. O inimigo, sabendo disso, ele vai fazer de tudo para tentar te desmoronar, para tentar te desmotivar. Mas Deus está dizendo, eu sou contigo, eu vou na tua frente, eu abro o caminho, eu quebro as correntes, eu tiro os espinhos, ordeno os meus anjos para contigo lutar e te proteger. Apenas tenha fé, não seja ansioso, deixa que eu cuido de tudo aquilo que te tira a paz, porque grande será a minha bênção sobre a tua vida.